Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui para começar mais um vídeo. Mano, eu peço a todos vocês que estão assistindo agora que deixem o joinha no vídeo, beleza? Deixa o joinha aí, mano, para ajudar o vídeo, na recomendação do vídeo e muito mais, beleza? Se inscreva aqui também no canal se você ainda não for inscrito. Eu quero bater 2 milhões logo, mano, então ajudem aí. Se todo mundo que estiver assistindo agora se inscrever, mano, a gente consegue bater esses 2 milhões logo, logo, beleza? E, galera, é o seguinte, mano, lá no meu Instagram, @iaetj, eu estou mostrando vários códigos de gift card. Pra quem pegar, pegou, entendeu? Então se você quer essa oportunidade de ganhar um gift card, mano, corre lá no meu Instagram, beleza? Corre lá no meu Instagram e me siga, mano, me siga, @iaetj, beleza? E as outras redes sociais também vão estar na descrição. Me siga lá também, que é muito importante, beleza? Conto com todos vocês, é nóis, e simbora pro vídeo. Por que eu fui falar que vocês estão caindo da hora, velho? Vambora. Volta com Racionais. Beleza, beleza. Voltamos. Olha só a cara do Guidinho, ó. Parece que ele tá gripado, mano. Mas já começou aí, já? Começou só da Joy, porque a próxima rodada vocês entram, tá ligado? Mas você já não deu 12, não? Não. Deu não, velho. Vamos começar na Sniper, mano. Pode é que é sniper versus aviões, é isso mesmo? Nossa, que bagunça é essa aqui? Eu não consigo pilotar. Ué, avião? Como nenhum, assim, véio? Mano? Avião, chapa quente. Ah, esse US é brabo, esse US é brabo aqui. Vou usar o hack do avião. Esse é? Pô, eu não peguei. Sniper. Nossa, o avião não sobe, não, Japão. Não levanta! Ah, eu pulei do bagulho sem querer, viado! Ah, não. Ó, paraquedas! Abre! Consegui. Não, Japão. Nossa, você viu o dedo aí, velho? Era pra apertar. Poxa, o jogo. Esse avião parece aquele desafio de papel. Ah, que merda! Boa, Lucão. Bosta. Quase morri, velho. Não, ah, TJ. Tinha que ser RPG isso aqui. É difícil aqui, viu? É difícil. O avião também, velho. Esse avião? Tinha que ser RPG isso aqui. Esse avião é ruimzão de controlar, RD. É ruim pra... É aqui, o avião, né? Que bagulho sobe, ó. Nossa! Ah, caí! Eita! Aí, na hora que ele sobe, na hora que ele empina... O cara me matou no avião, velho! Ah, ele não volta. Miserável. Ô, Duque, tirou... Nossa, o Duque levou. Pra quê? Dois, velho. Pra quê, Lucão? É. Bom. Que medo! Que foi isso aí, Dê? Tá doido, Chapaco? O cara me matou no avião longeão, você acredita? Desnapada? Como assim, velho? Ô, kamikaze! Boa! O cara me matou demais, mano. Vai tomar, ô Chapaco. Ó, tem metralhadora! Hã? Ah, velho. Atira no X, né? Rapaz, que isso aqui tinha que ser RPG, tá ligado no mimo aqui. Tá ligado. Eu não sabia que tinha metralhadora, não. Mas o que acontece, moleque? No RPG é mais... Levou. Ficou mal, né? Construir um avião é muito fácil, velho. É, sniper é muito difícil acertar, velho. Mas o cara me acertou. É muito difícil. Quem que te matou? Nossa senhora! Não levou, velho! Não levou, velho! Pegou a thumb disso aí? Pulei. Não peguei, mas peguei da outra que eu quase acertei ele. Pegou a thumb ou não? Cara, que agonia, velho. Agora a gente acho que pegou. Não levanta, vai, avião! Miserável! Nossa, vai tomar snipado. Olha o Duke, RD. O Duke tá vindo aí do seu lado, RD, do seu lado. Uaaaah! Mentira! Mentira! Rodou na hora, velho. Oh, quem tá de avião pode dar tiro. Ai, tá saindo fumaça! Não sai! Ah, meu outro. Pode dar tiro, galera. Ué, printar dentro. Vai fazer o quê? Tem que ir. Poder usar. Fala igual o Crazy, né? Ei, por aí, sei lá. O jogo permite. O do Duke para de funcionar, RD.
Granada? Mas que é isso, granada? Esse tiro aí não é canhão. Ah, mentira, RD! Ah, pelo amor de Deus, velho. Tá no paraquedas aí, olha lá. RD tá desgramando ali, velho. Atrás de você. O RD tá de sacanagem comigo. Seu paraquedas já foi pra bala, né, chapaz? Tem como você pular, não, cara. Eu não vejo ele. Você já usou, cara. Olha o chapaz que tá atrás de você. Boa! Ele cometeu suicídio, porque tipo assim, se eu rolasse, eu ia conseguir passar, aí ali não tem nem como. Eu acho que você pula ali, pensou, velho. Mas não, a intenção não foi cometer suicídio. Aí ia ser muito roubado, pô, se eu pula, eu consigo passar, tá ligado? O chapaz tentou matar na moral. É, mas sem querer explodiu. Já tava miado já o avião. Agora vamos tentar. Também, agora eu não sei como que eu não morri aquela hora, o chapaz me crivou de bala. O monstro me metralhando. Acertou o tiro no CD? Ficou na minha vida. Só tiro. Só tapa. Só bala. Não sabia, não. Não sabia que tinha metralhadora, não. Vem, é muito novo, velho. Só tapa de qualidade, monstro. Lá, tua lá. Lá, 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 lá. Nossa, tá chegando a câmera nova do Claudio Buchecha? Isso, menino, você é doido. Rapaz, velho. Aí, vamos me dar de Claudio agora. Ela mesmo, Claudio Buchecha. Quero, velho. Que é pesadona, vocês não é que é o que regaça mesmo, tá ligado? Vai ser mesmo. Eu vou ser o primeiro a morrer, porque eu não sei controlar avião. Já pá que você é um hackzão da sniper, mano. Só lembrando aí, menino é azul, menino... O que, mano? Cala a boca, cala a boca. Porra, meu irmão. Cadê os malucos, mano? Cadê os malucos? É brabo, hein? Cadê? De onde eles vão vir? Lá embaixo. Aqui. Eu acho que do vem céu. Vem dos dois lados, vem dos dois lados. Meu avião não quer subir. Joga na água. Já rebuso, já. Copinho. Já rebuso, se liga, o seu otário. Chupei. Atrás. Ai, meu RD aqui, ó. Olha o RD aqui. Ai. Que avião de corno, doido. Olha esse. Esse avião é difícil de controlar, viu? É difícil, mano. Eu sou ruim, mano, já. Mano, para de atirar em mim, velho. Eu não atirei em ninguém. Ah, não. Ó o Eric Kamikaze. Ó o Eric Kamikaze. Eita, miséria. Ah, o avião me levou. Passou tudo. Levei. Ah, velho. O cara, mesmo cara que me matou aquela hora, velho. Meu controle parou de funcionar. Ah, não. Esse cara tá mirando em mim, eu acho, cara. Menino! What the fuck! Holy shit, what the fuck? Quase morri, mano. Chapax, tô te assistindo. Travando tudo, ó. Olha aí, Chapax. Sai daí, Chapax! Você pulou na frente do avião, Chapax! Eu sei que era querendo, o Chapax, ele foi correndo em direção do avião e pulou. Muito grande, mano. Acabou, moleque, levou todo mundo. Caralho, tá, eu pulei no avião ali e quase que o eu pulei na frente. Esse moleque me matou na snipada aquela hora, doido, lá no avião. Mano, tá ficando aí, eu levei um pelo menos, viu? Moleque, eu só assim pra ele para o manga, doido. Parou de funcionar. Do nada assim, mano? Tem que parar de funcionar? Fala sério, meu controle, pô. Do nada eu levantei e vou, ele parou de funcionar. Isso aí, eu acho que é o hack que tá dando conflito, pô. Pode ser que... Atualizou o ponto, o hack.rar lá? Tá, 3.0 já. Habilidades.com.br. É, habilidades.rar. Fiquei sabendo que o RD tava me difamando na live dele ontem. Difamando? É. O Ted ontem, rapaz, o Ted. Eu gosto de jogar o PUBG Mobile porque lá não tem hack. Jogo o dia todo dia, quem gosta de falar isso? Pois é, os caras tava me difamando, velho. Não tem hack. Falando de difamação, velho. Doido. Pra você ter uma ideia, o PJ tá jogando PUBG, ele acertou um sniper no cara do mundo do Fortnite, velho. Só que tem ideia do hack do cara. Eu tô te falando, que a gente tá querendo. Aí, pegaram todas as snipers. Conseguiu pegar sniper? Não sobe! Sobe! Caralho, o negócio não sobe, mano. Ah, metralhadora. Olha o cheiro aí, rapaziada. Ah, metralhadora. Travei. Nossa, voltei. Cara, você até é bonito esse avião voando junto, hein? Nem enxerguei pra onde tô indo aqui, velho. RD me matou, mas eu matei um. Matei quem? Fala que foi o moleque que me matou. Fala que foi... Ah, ele tá vivo ainda. Matou três, TJ. Três não, tá doido? Matei dois, olha lá. Matei dois. RD me explodiu, miserável. Mano, ele tem noção de como eu morri. Não, levei? Um me bateu pra frente, aí veio o outro e me pegou no ar.
Mano, quebrou meu trem de pouso e eu tô aqui. Ah, mano, foi mal, velho. Que isso, mano? Ah, velho. Que isso? Tô atirando, velho. Vai cair na água, Japaque? Eu só vou guardar. Tem limite, tem limite, Japaque. Tem limite. Tem limite. Ah, mas não sei pousar essa desgrama, não, velho. Pula de paraquedas. Ah, dá pra usar ele ainda, rapaz. Tá voando, tá de boa. Tá voando, tá de boa, mano. Como assim uma oreca me explodiu? Boa! Levou. Pegou, levou. Tá caindo na arma, velho. Tal do hack, né? Tal do hack. Mas levou na asa agora. Ah, Japaque, bate não. Tem um Japaque e tem um Lúcio. Aqui, Lúcio também é hack. Cadê também de hack. Posto, Japaque? Cuidado batendo no outro avião aí, hein? Boa, Chapax! Caraca, o Chapax tá imitando muito, velho. Chapax tá cheio dos hacks, mano. Cheio dos hacks. É o hack. Aqui, outro já tá o hack aqui, ó. O hack do trem de pouso, ó. Trem de pouso. É o trem de pouso, Betão. Caraca, levou bonito ali agora, mano. O Maureco tá procurando até hoje a costela dele. Eita, furou o pneu? Furou o pneu como? Vai, Guidine! Vai, Guidine! Essa jogadinha do trem de pouso, Chapax, é rara. Ué, o Chapax levou um só, tá escrito ali? Chapax levou um, tá dizendo ali, ó. Levou um, cara, levou todo mundo. Caralho, leproso. O cara furou meu pneu, meu avião quis parar de andar, velho. Ué? Não, que furou meu avião. Holy shit, what a box! Não, que furou meu avião. Dá pra eles lá, Chapaque. Ixi. Caraca, aquela thumbnail. Você pegou aquela thumbnail ali, ô RD, que você me explodiu ali, ficou bonito, tá? Porque foi dois aviões também. Cara aí, rapaz. Cara aí! Eu só tô. Quando é o Chapaque se rindo desse jeito, ninguém acha ruim. Não, mas. Pô, o Chapaque não ri desse jeito, não, ué. Caraca. Ué, eu tô rindo, ué. Não pode nem mais rir agora, velho. Tá na regra, cara. Tá na regra. Agora tá na regra, não pode rir? Aí, meu avião não sobe! Meu avião não sobe! Aí eu sim. Porra, mano, quem tá tirando pro avião, véi? Não, eu tô com lag daqui de baixo. É do nosso time, tá tirando nosso avião. Sobe, avião! Fila com ele! Caralho, RD, eu achei que você ia bater, RD. Mano do céu, velho. Ah, Fryer! Olha pra cima, mano. Ah, que isso? Eu rolei! Eita, porra! Caraca, mano. Olha lá como é que eu tô caindo! Caraca, esse cara de novo! Ah, mas tá de sacanagem! Tava bem de boa tirando o Eric lá, só tomei na orelha. Ixi, só sobrou um rio. Eu já tô fugindo de você, o cara não acertou, velho. Mano, eu rolei, mas mesmo assim ele me derrubou, viado. Nossa, Duke, cagado. Nossa, dessa vez nunca mais, Duke. Já era, Duke. Mata ele. Eita! Eita! Na Maureca não, mano. Maureca não. Aí, Duke, vindo aí na direita, Duke. Correr pra você não. Atrás de você, Duke. As costas, Duke. As costas, Duke. O avião se ligou. Ué. Pode ficar mirando, Duke. Eu vou ficar olhando nas costas. Pera aí. Direita, fala pra ele, todos os lados. Esquerda, direita, frente. Aí, o amarelinho aí, ó. Nossa, esse super era pra ter pego. Era mesmo. Ih, velho. Nossa! Matou Matei ainda. Errado, matei nem, nossa, peguei, uhum. Nem peguei a thumb. Cara, mirei muito errado. Bem errado, velho. Eu tô no teclado de mouse aqui agora, mano. Meu controle foi pro saco aqui. Ixi, tá aqui não, velho. Nossa, se dê. Égua doida. Égua doida, por quê? É doida. Ei, Brito, é doido?
Como é que tu ri aí, Chapax? Ué, não tem como forçar, caralho. Os caras agora que eu vou entender. Risada, agora fora, que eu vou entender que o pessoal tá imitando o Chapax. Não, não, imitar é uma coisa, velho. Ficar chato pra caralho imitando, pô. Ah, gente, obrigado, eu quero que você tá. Olha pra caralho da nossa tropa. Tem sala de denúncia aqui não, Discord? Tem. Aí, Miliante foi denunciado por imitação de riso. Ah, meu, para de pegar as snipe, fiquei sem. E rapaz? Eu vou dropar aqui, ó, pega aqui. Olha o grau de avião. Tá de boa. O esquadrão subindo. Ele quer o que que falou, Alex? Ele quer o que? Quer snipe pra comprar. Esquadrão. Ui, quase caiu. É cara. O esquadrão Cecília, tá? Ó, o outro vindo do trem de pouso aí. Assistiu o Pearl Harbor? Nossa! E ainda me levou, filho da mãe! Me levou aí! Caralho, a carcaça do avião dele quase me derruba, velho. Se ele mata, eu levo. Se ele mata, eu levo. Tomou uma bala na cara, velho. Ô, Chapax, você não me acertou, mano. Eu não sei que eu caí. Ô, cadê esse do vento? É, eu acho que foi o vento, porque não pegou. Deu o kamikaze aqui, mas ele jogou bem, mano. Eita, piga! Só viu uma asa na minha frente. Você morreu? Ô time, avisa aí quando estiver vindo. Ah, tá vindo. Eu aqui atiro no Duque. Na hora que eu tiro, vira a asa na minha cara. Boa! Nossa, que joga. Ai, minha asa, na moral, velho. Você viu muito pesado. É demais, cara. Tem que pegar a distância, os caras não pegam a distância. Tem que ser no primeira pessoa, é mais fácil pro os avião pra acertar. Ah, eu vou em terceira, mano. Socorro. Morreu. Vai, Duque, vai, Duque, mergulha. Agora, Duque. Mergulha. Ah, nossa. Ui, bora, velho. Ele não morreu, velho. Ele voltou na hora. Foi quase. E acertei, não acertei, não? Pega o Duque, mano. Mano, eu tô sentindo que eu vou acertar um aqui. Ô, Duque, seu avião tá quase impulsado, viu? Quê? Ah, matei! Porra, caralho, que acertei! Nossa senhora, velho. O avião dentro do dia? Vai pra trás, Moreco. Porque se ele bater na ponta, ele te mata. Vai pra trás. Que roubado. Cuidado, Moreco. Ah, velho. Nossa, agora já era. Vai demorar 3 horas. Olha o avião dele agora. Bate o kamikaze. Vai, Duque, acredita. Bate o kamikaze. Mas se for kamikaze, ele suicida, perde a partida. Igual aconteceu lá com o RD. Mas a gente tá com mais kill. É, tem uma hora que eu me paguei de suicida pra cima do RD sem querer e a gente ganhou. Mas não, mas só vocês perderem. Ah, primeiro aí, vai contar que perdeu. Quem tava vivo ainda é o Chapax. Ah, mas tinha um mais. Esse tinha jogou, um vivo. Pode esse Opa, jogou. Não? Você saiu, ué? Como assim, velho? O cara é todo emocionado. É um avião? Rola pro lado, meu amigão. Ah, mas não é possível. Caraca, jogar que ia dar, mano, agora. O Duque desce atirando também. Verdade, agora, se ele vier no kamikaze, você pula, hein? Mas você pula antes dele pensar. Taca o avião nele e pula de paraquedas dele. Faz sentido, é uma boa estratégia. Não, pô, você não tá afinal... acertando avião, Mareco? Não tá indo? Nossa, o avião não. Parece um peixe. Ele tá indo trocar, Mareco. Tá indo trocar de avião. Tem outro? Ai, aí ele vai lá e bate e morre. Nossa, velho, foi rápido demais. Achei que ele tinha morrido. Nossa, você morreu isso? Nossa! Que isso? Caiu de cara! Vai, Duque! Nossa, ele tem um paraquedas, não. Caraca! O paraquedas dele não abriu, não quebrou. Quebrou, eu acho. Que caiu de cara no chão. Caraca, o paraquedas quebrou. Eu tava tirando no paraquedas dele, velho. Cuidado aí, Moreco, você tá caindo pra frente aí. Vai, Moreco. Silêncio, você viu? Você viu? Fechando a cabine ali. Todo cara igual do. Eu confiei, Maurício. Nossa, já acertou, gente. Vai começar pra baixo. O tiro já tá pegando, hein? Vai pra trás, Moreco, você não bate na ponta. O avião é lento. Vai pra trás, Moreco, você não bate na ponta que te leva, você não sai de casa. Aproveita, Duque. Aproveita que tá aí, Duque. Vai, aproveita. Nossa! Ui, passou nossa. Raspando a asa, velho. Ah, já tá tomando já o vários. E essa tensão, hein? Era
levar. É, Duque, agora você não tem mais espaço. Eita! Caralho, velho, eu não falei que ia matar? Eu não falei? Caralho, velho. GG demais, mano.